Tá gravando. Galera, é o seguinte, tá gravando, entendeu? Aquele ali é o nosso incendiário, entendeu? Nós vamos colocar fogo aí no... E Aí de perto. acho Vai melhor junto, ficar não. um pouco longe, hein? Não fica junto que explode isso aí, hein? Vê essa garrafa ali em cima. Em cima do meio da É, família? é. Vai sair voando. Não, Vai sair O cheiro voando. de gasolina que está no Mas você explode, hein, a garrafa. Vê essa coisa, vai lá. Sai fora. Cuidado, André. Peraí. Não, deixa ele. Cuidado, André. Caralho, não tá acendendo André. essa porra aí. É melhor acender numa madeirinha. Daí, André, daí que eu vou acender. Cuidado. Ô, Luiz, pelo amor de Deus. Cuidado, hein. Agora pega, agora deixa. Põe num papel. Acende no papel, no jornal. Pera aí, calma, que vai acender. Perigoso. Pegou, sai fora. Olha, tá o chão, olha, tá o chão. A árvore é ela. Coitadinho. Legal, que louco. Não, acendeu aí. Fica quieto, Luiz. Ô. Rapidinho, hein. Caramba. Isso daí não vai durar 10 minutos Não, de isso aí vai fogo. durar assim, ó. Isso aí é fogo, entendeu? Da hora. André. Muito louco. Da hora. É a gasosa. Vai acabar o frio. Essa é a festa junina, o fogo está esquentando a gasolina. Logo pega fogo também. Se existisse